E aí, pessoal? Hoje eu tenho uma novidade incrível para compartilhar com vocês. Sabe aquela oportunidade que pode ter a sua carreira no marketing? Pois bem, estou aqui para falar sobre a progressão Marketing 6.0. Imagine ter acesso a um curso completo, que vai desde as bases até as estratégias avançadas do Marketing 6.0. Na progressão Marketing 6.0, você vai encontrar tudo isso e muito mais. Quer se destacar nesse mercado competitivo? Quer dominar as técnicas mais eficientes e se tornar um profissional de sucesso? A progressão Marketing 6.0 é a resposta para todas essas perguntas. E o melhor de tudo é que agora você pode garantir a sua vaga clicando no link abaixo da descrição deste vídeo. Não deixe essa oportunidade passar. Invista no seu futuro e tenha o verdadeiro progresso na sua carreira. Então, não perca mais tempo. Clique no link, inscreva-se na progressão Marketing 6.0 e comece a trilhar o caminho para o sucesso no marketing. Estamos esperando por você. Garanta a sua vaga agora mesmo. Clique no link abaixo e não perca essa oportunidade única de transformar a sua carreira. Progressão Marketing 6.0, o verdadeiro progresso ao seu alcance.